finalmente chegou o dia de eu mostrar pra vocês todos os livros que tem aqui na minha estante. Eu aproveitei que hoje, domingo, meu ajudante tá em casa, sabe, sem obrigações, tranquilo, e tá podendo me ajudar aqui nas gravações, porque eu não consegui gravar segurando a câmera, pegando os livros, tudo sozinho, assim, ao mesmo tempo. Quero explicar pra vocês que a organização da minha estante é feita por gêneros, então lá em cima começam os livros de arquitetura, aí vem os livros de New Adult, Young Adult, aí passa pra distopia, vem com distopia até um pouco mais embaixo, depois começam com as fantasias, ficção científica, e daí começam já pros romances mais clássicos, e depois indo pros romances mais contemporâneos, que vai englobar tudo, né? Romance atual, romance de época, chick lit, romance erótico, enfim, diversos tipos de romance, incluindo os new adults também. Então vamos bora lá conferir todos os livros que tem aqui na minha estante. Vou começar mostrando aqui os meus livros de arquitetura, que tenho esse Forma, Espaço e Ordem, do Francis Ching, que é um livro muito recomendado na faculdade. Tenho esse daqui, House in Spectacular Settings, que são é um livro só de, enfim, casas mesmo, mostrando algumas casas que a gente usou muito para referência. Tenho esse Estratégia, Inquietação Teórica e Estratégia Projetual, que eu tô lendo já faz algum tempo, de pouquinho em pouquinho, mas ainda não acabei. Saber Ver Arquitetura, do Bruno Zevi, que é outro livro também de arquitetura muito recomendado. E um outro livro que eu tenho aqui também de arquitetura é esse Caráter de Edificações Históricas, que é um livro sobre patrimônio histórico. Aí eu tenho Passarinha, Extraordinário, da J. Palácio. Tenho Hashtag Fui, Morada das Lembranças, que foi um livro que eu li e gostei muito. Olhar de Milo, que é outro livro infantil que eu também não li ainda. Eleanor e Park, Boston Boys 2 e Boston Boys 1. Tenho Adeus Tóquio, da Cecília Vinés. O Ódio que Você Semeia, que eu já comentei bastante com vocês. Todo Dia, do David Levithan, que eu também vivo falando aqui. Garota Encontra Garoto, também do David Levithan, que eu nunca li. E Dois Garotos Se Beijando, também do David Levithan, que eu nunca li. Aqui então agora começam os livros da Colleen Hoover. Eu só tenho 3, porque um eu mandei embora, que eu não quis mais. Tenho O Caso Perdido, que é o que eu mais gostei dela. O Lado Feio do Amor, que pra mim é mais ou menos. E o Confesso, que também é menos ainda do que O Lado Feio do Amor. Aí eu tenho Um de Nós Está Mentindo, que eu recebi da editora e ainda não li. Tem um Conto Sombrio dos Green, que eu li faz muito tempo e gostei bastante, é infanto juvenil. Esqueço Amanhã, que é uma distopia que eu ainda não li. Vitória e o Patife, Princesa Adormecida. Aí aqui eu tenho os livros do John Green, e de todos eles eu só li A Culpa das Estrelas, mas também tenho O Teorema Catherine e Quem é Você, Alaska. Aí vem Claros Sinais de Loucura, que eu li já faz muito tempo e gostei bastante. Deslembrança, que é um dos primeiros livros que, enfim, eu li desse gênero e eu também gostei bastante. Mosquitolândia, que entrou pra minha meta no passado e eu não li. Um Novo Amanhecer, que eu já comentei também bastante aqui no canal. Duff, que também eu gostei bastante de ler. E Os 13 Porquês, né, o conhecido aí depois da série. E Tempo de Cereja, que é um livro que eu comprei numa promoção lá da minha cidade e também não li ainda. Aí da Meg Cabot eu tenho O Diário da Princesa 1 e o 2. Eu li o 1 só faz muito tempo e eu meio que perdi a vontade de continuar, mas não sei se eu vou continuar ainda. Aí eu tenho Irmandagem das Calças Viajantes, que é uma série de 4 livros, eu só tenho o primeiro. 3 Metros Acima do Céu, que é um livro muito velho e que eu gosto bastante. Aí eu tenho Natasha, que é da minha irmã, que eu li também, mas não falei aqui no canal, só na época que eu tinha blog, então tenho que reler pra falar com vocês. Willow, que eu nunca li também. O Futuro de Nós Dois, do Jay Asher, que é o mesmo autor de Os 13 Porquês, com essa Caroline Mackler, que eu não conheço. Tem Senhor Daniels, que eu comprei depois de muita indicação de vocês. Tenho A Menina que Não Acreditava em Milagres. Eu fiquei esse livro porque me falaram pra ficar, que é bem bom, mas ainda não tive, enfim, vontade nem oportunidade de pegar pra ler. Lá eu tenho esses dois aqui da Gayle Forman, eu gosto muito dessa autora, que é o Apenas Um Dia e o Apenas Um Ano. Os dois, cada um deles é contado pelo ponto de vista de um dos protagonistas. Aí eu tenho Eu Estive Aqui, Vingança, Por Lugares Incríveis, O Que Há de Estranho em Mim, Mentirosos, que divide aí as pessoas que amam e odeiam, Carta de Amor aos Mortos, que eu gostei bastante, também tem gente que detesta. E aqui então começam agora os livros de distopia, e eu tenho essa série que eu gosto muito, que é A Joia, aí que conta com A Joia, e A Rosa Branca, que é a continuação, mas eu só recebi a prova, não tenho o livro finalizado ainda. Continuando então com as distopias, eu tenho a trilogia Seleção, e eu tinha o quarto, só que eu não gostei, então eu dei. Aí eu tenho A Seleção, A Elite, A Escolha. Tenho Legend e Prodigy, essa duologia de distopias também. Eu só li o Legend ainda, preciso continuar. Tenho o box de Divergente em inglês, que eu paguei numa promoção tipo R$25 e, enfim, tá aqui pra eu ler.
E tenho esse box aqui de Maze Runner, que eu li o primeiro e o segundo, falta da continuação ao terceiro e o quarto. Eu não vou tirar eles da caixa, porque vocês sabem as capas, mas enfim, tá aqui. Aí aqui vem Vango Entre o Céu e a Terra, que é o volume 1, mas eu até hoje não ouvi falar do volume 2, e eu gostei bastante desse livro. É uma fantasia de época. Aí aqui vem a parte da Stephanie Meyer, e eu tenho A Hospedeira, que eu ainda não li. E aí vem a série Crepúsculo, né? Amanhecer, Eclipse, Lua Nova e Crepúsculo. E aqui vai seguindo a ordem dos Sobrenaturais de Vampiro. Tá? Eu tenho essa série, os dois primeiros livros da série da Irmandade da Daga Negra, que assim, eu nem comecei e não sei muito bem se eu tenho vontade. Que é O Amante Sombrio e O Amante Eterno. E tenho os três primeiros livros da série Academia de Vampiro, e eu só li o primeiro, que é O Beijo das Sombras. Aí depois tem A Hora Negra e Tocada pelas Sombras. Depois tem essa HQ aqui da Entrevista com o Vampiro, que é muito linda e muito legal também, eu gostei bastante. E tem os dois primeiros livros da série 16 Luas, que é 16 Luas e 17 Luas. Mas óbvio que isso é impossível. Aqui então agora começam os Sobrenaturais com Bruxos, e tem o Harry Potter e a Criança Amaldiçoada. E toda a série Harry Potter nessa série de capa branca, que é a coleção de capa branca. Que eu acho que vocês já viram, já conhecem as capas, enfim, eu tenho toda a coleção nessas capas. Tem A Bruxa de Nier, que é antigo e pouco conhecido, mas eu gosto bastante. E aqui tem, então, algumas séries de Sobrenatural com anjos. Tem essa série Hush Hush, que é Sussurro, Silêncio, faltam os outros dois que eu ainda não tenho. Tenho também esse aqui que eu comecei a ler recentemente, que é O Feito de Fumaça e Osso, eu li o primeiro, e falta ler o segundo, que é Dias de Sangue e Estrelas, e aí falta o terceiro volume que eu ainda não tenho. Aí aqui tem A Guardiã de Histórias, da Victoria Schwab, que eu ainda não li, e um Thomas Escuro de Magia, que eu li ano passado e gostei bastante. E aqui então tem mais esses dois sobrenaturais, que são de uma série de sobrenatural com lobos, que é o Espera e o Calafrio. O Calafrio é o primeiro e Espera, Espera é o segundo. Continuando, eu tenho o primeiro livro da série Lux, que é o Obsidiana, mas não, eu comecei a ler ele em inglês e ainda não terminei. Quis terminar com o português e não terminei. E aqui eu tenho a série da Maldição do Tigre, que é A Maldição do Tigre, Resgate do Tigre, A Viagem do Tigre, O Destino do Tigre e A Promessa do Tigre. E eu adoro essa série. Continuando, da mesma autora, eu tenho a série Egípcia. Quer dizer, os dois primeiros da série Egípcia, que é O Despertar do Príncipe e O Coração da Esfinge. Já li os dois e também gosto bastante. Aí eu tenho A Rebelde do Deserto, que é só o primeiro da série. Ainda não tenho o seguinte pra ir continuando. Tenho esse Puros, A Fúria Aurora e A Rosa e a Daga. Essa duologia que eu já li também, já comentei com vocês aqui no canal. Branca de Neve e o Caçador, que eu só vi o filme até agora. Matéria Escura, que eu adquiri ano passado, finalzinho do ano passado ainda não li. E o Atlântida, o Gene, que é ficção científica. Continuando aqui com ficção científica, tenho Intergaláctica, Brilhante. Aí eu tenho esse Aniquilação, que eu comecei a ler e meio que abandonei, vai virar filme, então eu pretendo retomar. Aleph Invisível, que é um livro que eu amo, é muito bom. 172 Horas na Lua, que eu já indiquei aqui porque me deixou com medo. E aqui ainda nas distopias tem esse Desintegrados, que é o volume 2, que a editora me mandou, mas eu não tenho o primeiro. E eu tenho Starters e Enders, da duologia também, de distopia, que eu gosto bastante. Todos os Nossos Ontens, Adormecida, que eu li já faz muito tempo e gosto bastante. Aí eu tenho Lobo por Lobo e Sangue por Sangue, que eu já li também, já comentei bastante por aqui. E A Cidade Murada, da mesma autora, que eu também gosto muito. E aqui a trilogia de Jogos Vorazes, com Jogos Vorazes em Chama e Esperança já dentro do box. Agora aqui, finalizando as fantasias, tem O Nome do Vento, O Temor do Sábio. Primeiro volume de Corte de Espinhos e Rosas. Beleza Cruel, que eu li e gosto muito. Três Coroas Negras, que é o único que eu tenho, ainda não tenho as continuações. Selene e o Dragão. E esse aqui é o The Last Nemesis. Não sei como fala isso, mas enfim, eu ganhei lá na Bienal. E aqui então começa a minha coleção de Dark Side Books. Tá tudo junto, assim, independente dos gêneros. E aí eu tenho a série das Crônicas de Amor e Ódio, que é The Keys of Deception, The Beauty of Darkness e The Heart of Betrayal. E eu tenho o prequel, que é As Crônicas de Morrigan. Aí vem Cronos, Viajante no Tempo. Aí continuando, tem A Longa Viagem ao Pequeno Planeta Hostil, Minha Vida Fora dos Trilhos, Só os Animais Salvam, Ecos, A Guerra que Salvou a Minha Vida. E acabando a coleção do Darkseid, eu tenho o Circo Mecânico Tresoptina, a edição antiguinha dele.
Aí eu tenho esse Criaturas e Criadores, que não deve nem dar pra ver o que tá escrito. E a Menina que Não Sabia Ler 2, porque o 1, assim, foi, se perdi, não sei onde tá. Tenho No Escuro, que eu ainda não li. O Torreão e a Visita Cruel do Tempo, os dois da Jennifer Egan. Ratos, que eu gosto muito e sempre indico pra vocês. Tem A Filha do Louco, que é a minha meta pra esse ano. E Manuscritos do Mar Morto. Aí vem As Perfeccionistas, da Sarah Shepard. Bela Maldade, que eu gosto bastante desse livro. E aqui são os livros, assim, de thriller psicológico e meio que suspense. Aí tem Substituto, O Livro do Cemitério, que é a HQ do Neil Gaiman. Garota Exemplar, da Gillian Flynn. Os Homens que Não Amavam as Mulheres, o primeiro livro e único que eu tenho dessa série. A Sombra do Vento, O Prisioneiro do Céu e O Jogo do Anjo, do Carlos Ruiz Zafón. Aí da J.K. Rowling eu tenho Morte Súbita, que eu ainda não li. O Grau 26, que me deixou com medo e eu parei de ler. O Sorriso da Hiena, que eu ainda tô pra ler esse ano. Nildren e o Pergaminho, que eu também não li ainda. Minha Ideia de Diversão, outro que eu comecei e também parei porque fiquei com medo. E o Demonologista, que eu ainda não comecei a ler. As Belas Coisas, que é do Céu Contê-las. Uma Longa Jornada pra Casa, que inspirou aquele filme Lion, se eu não me engano. Aí eu tenho A Hora da Estrela. E Laços de Família, da Clarice Lispector. As Mulheres de Van Gogh. O Retrato de Dorian Gray. Curioso Caso de Benjamin Button. Mais um da Clarice, que é Uma Aprendizagem ou Livro dos Prazeres. Noites das Mil e Uma Noites, do Nagi Mahfouz. The Devil in the White City. Passeio ao Farol, da Virginia Woolf. O Silo, do José de Alencar. Dois Irmãos, do Milton Hatum. Tem essa edição antiga aqui da Revolução dos Bichos, que na verdade não é minha, tá emprestada aqui, que eu tenho que devolver. Esse livrinho aqui, que é um livro meio que de arquitetura, que são só hotéis, assim. Fica aqui porque ele é bem pequenininho. Aí tem Romeu e Julieta. E Histórias Extraordinárias, do Edgar Allan Poe. Aí tem Odinha Gandé, do Balzac. A Cor Púrpura. As Vinhas da Ira. E Ratos e Homens, do John Steinbeck. Eurico Presbítero, do Alexandre Herculano, que eu li pro vestibular e é horrível. O Cabeleira, que também é muito chato, eu também li pro vestibular. Imaginário Feminino, da Camille, minha amiga. Um Cartão de Paris, do Rubem Braga. O Horror em Red Hook, do Lovecraft. Esse livrinho de contos aqui do Horácio Quiroga, o contos de horror e tal. E daí tem um negócio aqui de avião do meu marido, outro negócio de avião dele também. E esse livrinho aqui chama Exo. É aqui já com romances, mas enfim, né, livro de romance mesmo. Tem o Livro dos Negros, A Lição de Anatomia, Belgrave, Sua Última Duquesa, Outlander, O Clube de Escrita de Jane Austen, A Cidade dos Segredos, e aqui já é mais de época no caso, né? E aí tem O Príncipe Corvo, O Príncipe Serpente, era pra eu ter O Príncipe Leopardo, mas eu perdi. E aqui vem a série da Mary Ballor, que é tudo ligeiramente. Ligeiramente Perigosos, Pecaminosos, Seduzidos, Escandalosos e Casados. Depois tem o Do Que Eu, que é o único livro dessa série que eu tenho. E Um Amor Escandaloso, que eu comprei na Bienal, tava super barato. Aí aqui eu tenho Amor nos Tempos do Ouro e A História de Malika, da Malina Carvalho. Tenho Perfume da Folha de Chá e Antes da Tempestade, né, que eu já falei um monte aqui. Minha Lady Jane, que eu ganhei de aniversário de uma inscrita. Aí eu tenho A Cadeia da Sereia e A Invenção das Asas, da Simone Kidd. A Cidade do Sol, A Segunda Pátria, A Menina que Roubava Livros, Vulgo Grace, Alice, O Mágico de Oz, O Violão Azul. Esse livro aqui não tem título na capa, mas ele chama A Mágica. E O Nome da Rosa, Lolita, do Vladimir Nabokov. Inferno, do Dante Alighieri, que é só o livro de Inferno, da Divina Comédia, ainda falta, enfim, os outros dois. Memórias Póstumas, de Brás Cubas. O Corcunda de Notre Dame. Vozes de Chernobyl. E aí tem os dois primeiros livros da série Napolitana, que é Amiga Genial e A História do Novo Sobrenome. O Garoto no Convés. O Perfume. Enclausurado. E aí eu tenho os dois livros do Dark Side de Medo Clássico, que é Edgar Allan Poe, e H.P. Lovecraft, primeiro volume. E depois vem O Grande Gatsby. E aí no último nicho dessa fileira tem o Leonardo da Vinci, O Conde de Monte Cristo, Os Embaixadores, do Henry James, Crime e Castigo, do Dostoiévski, Orgulho e Preconceito, da Jane Austen, Don Quixote, e aqui eu tenho esse box de As Mil e Uma Noites com o volume 1 e o volume 2. Aí continuando aqui embaixo eu tenho O Cante para Eu Dormir, Uma Curva no Tempo, Julieta e A Irmandade Perdida, os dois da mesma autora. O Primeiro Dia do Resto da Nossa Vida, A
A Lista de Brett, Em Busca de Abrigo, A Garota que Você Deixou Pra Trás, Como Eu Era Antes de Você e A Última Carta de Amor, todos da Jojo Moyes. Tão Mais Bonita, Nós, O Segredo do Meu Marido, A Luz Entre Oceanos e A Mulher do Viajante no Tempo. Continuando, tem Aconteceu em Paris, com essa capa horrorosa. A Última Camélia, A Casa das Orquídeas, Desde o Primeiro Instante, A Lista, Simplesmente Acontece, Louco por Você, Amor no Ninho, E Se Fosse Verdade, Entre Agora e o Sempre, e Entre Agora e o Nunca, Desejo Proibido e Paixão Libertadora. Aí eu tenho volume 1 e 2 dessa série aqui, que é O Black para Sempre e Você para Sempre. Aí tem O Inferno de Gabriel e O Julgamento de Gabriel. Perdendo-me, Como Fui Esquecer Você, Desculpa Se Te Chamo de Amor e Desculpa Quero Me Casar Contigo, Coração Perverso, Proibido, Espero por Você, O Descompasso Infinito do Coração, Quando a Noite Cai, Perdida e Destinado, porque o Encontrada está emprestado. E aqui tem Sophie Kinsella, O Segredo de Emma Corrigan e Fiquei com o Seu Número. Aí aqui nesse último nicho com livros meus tem Caminhos Diversos, Belle, Corpo, Felicidade para Humanos, O Canalha, O Projeto Rose, Esposa 22 e, por fim, Ligações. Acabou. Bom, pessoal, então esses são todos os livros que eu tenho na minha estante. Eu não tenho mais tantos assim porque, né, eu já mandei vários embora, já troquei em sebo, já doei, já fiz sorteio. Mas são esses aqui os livros que eu tenho no momento. Gosto muito de como a minha estante tá agora, porque ela tá muito a minha cara. E espero que vocês tenham gostado também de conhecer aqui mais um pouquinho das minhas estantes, dos meus livros. E se você gostou, deixa o seu curtir, que ajuda demais na divulgação do canal. E se não é inscrito, se inscreve aqui embaixo pra ficar por dentro dos próximos vídeos. A gente se vê então no próximo. Um beijo enorme e até mais. Tchau, tchau.